Carvalho e sou consultora em organização. Bem-vindos ao meu canal! Então, abrindo o meu bullet journal, coloquei meu nome, Kalinka Carvalho. Pulei uma folha, coloquei o índice. Deixei mais duas folhinhas para o índice. Depois veio legendas, com todas as legendas que eu vou usar no bullet. Aí tem a parte de cores, a roda da vida, rotinas e hábitos, livros para ler, filmes para ver, cursos para fazer, o calendário anual. Um calendário mensal, visão geral, e depois começa a agenda diária. Se você gostou, clique em gostei, compartilhe com os amigos e se inscreva aqui no canal para não perder nenhum vídeo. Eu espero por vocês no próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau!